Bastık ya. Kalesi. Ya. Oy. Niş. Marek mi niye yoğuz ya? Vasya sayısı punk. Bunda da bomba şu. Tem matar com o quê? Kaug. Kaug. Parece que mudou o som, velho. Eu sou louco. Dando bom, bicho. Onde? Pia, com quanto você tá de dinheiro? Ah, é pouca coisa pro mundo. Aqui. Ah, o cara me acertou desse G, velho. Pô, aqui também dá pra fazer um negócio da smoke, Caio. Dá. Tô indo por trás, hein. Por cima aqui, ó. Aqui em cima. Morri. Morre, cara! Ele tá sem bala. Caralho, velho! Cara, o cara não morre, velho. Eu acertei uns 3, 5 tiros na cabeça dele, velho. Bom, já dá pra comprar pelo menos a... A única que dá pra fazer? A smoke? Na aqui em cima aqui desse... Não dá, pia. É muito, muito baixo. Nessa, nos balcãozinhos aqui é muito baixo. Aqui também. Aqui, velho. Vem cá. Talvez aqui dê. Onde? Por aí, pela porta aí. Não, por cima aqui. Acabou? Aham. É, aqui não dá, fica meio ruim, velho. Não, mas os caras ainda vieram, tá ligado? E o negócio é fazer aqui mesmo, pô. Nossa. Vamos fazer aqui mesmo, pô. Tão vindo? Aham. Mais um. É. Chegando aqui. Ah! Errado. Por aqui. Caindo. Ah, cara! Tô sem bala!
Só recarregar, mano. Oh. Ah, você fica dentro da smoke, os caras não vão ver você. Tipo, debaixo da smoke. Ah, aqui, cara, ó, achei, ó. Aí, aonde? Como que você fez? Mas tem que acertar ali, cara, pode acertar. Em cima? Olha que eu tá aqui. É, em cima. Tem que ser bem fraquinho. Ó, em cima de novo, vai ser. Não foi. Vai, Caio, fogueira. Caralho. Aquele lugar é muito difícil, pia. Tem que ser ali no meio mesmo. É difícil de acertar, tá ligado? Vai ter que mirar pra cima, certo? Eu fiz, mas não deu. Tem outra coisa. Granada. Tem que mirar no pequeno de cima. Tá ouvindo ele? Não, mas já vou tacar smoke. Consegui, consegui, consegui. Vem cá, vem cá. Eu já soltei aqui. Tá descendo. Aqui eles não vêm, ó. Mata, mata, mata. Não consigo, velho. Eu consegui, cara. Tem mais um corno. Ali fora. Você matou algum de pistola? Aham, ó, aqui ó. Viu? Bem facinho de fazer. Tá, então esperar ela. Tem mais uma. Ah, então faz aí. Espera eles virem. Ai, sai de novo, cara. Pode fazer. Vai, bom, vai, bom. Compra uma alga aí, cara. Ai, que tesão, piada. Tô sem smoke, velho. Hã? Não tem dinheiro pra smoke. Fica olhando aí, na hora que eles aparecer. Mira assim, ó. Bem aqui em cima, mira pra cima. Uhum. Mira pra cima aqui em cima. Pra cima? É. Negócio de cima. Nessa aqui? É, nessa aqui. Vai, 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 vai. Ai, errei. Meu Deus do céu. Vai você ficar na pontinha e nem ver você. Por trás, né? Aí, tá aí. Nossa, é um grandão. Nossa, matei ele cego. Cai assim, ó. Eu não quero fazer, eu já tentei. Eu vou fazer aqui, eu não quero saber. Eu não quero, não, eu vou fazer aqui. Não, eu vou fazer aqui. Eu não quero saber. Eu não quero saber, eu vou fazer aqui. Olha lá. Tá com incendiário aí? Tão vindo, tão vindo, tão vindo, tão vindo. Olha o cara aqui! Não tem problema, deixa ele. Vai matar na faca! Cadê, pia? Falta o grandão. Ai, caiu. Fodeu. Boa. Não tem dinheiro, dá um drop. Ah, tem a minha do chão. Essa puta que pariu, piá. Tem que matar eles rápido. Espera ele se juntar, tá ligado? Ele mete bala. Vamos vindo. Carrega, carrega já. Aproveita. Lá fora.
Acabou o smoke aqui. Meu Deus, o grandão. Cadê o grandão? Em cima. Ai, velho. Tá humilhado. Cadê o grandão? Cara de scout. Não sei. Deve estar aí fora. Qual é essa rosa? É um urso. Meu Deus, pô. Tá andando. Quem tá andando? Os passinhos. Ai, que medo. Ó, tá andando. Por cima. Fecha ele. Ué, cadê o flash? Tá plantando, vai. Nossa senhora. Pô, a flash não tinha explodido, cara. Tem dinheiro aí? Tem minha alma no chão. Faltam dois só, hein. Já era, acabou. Já era. É, eu não sei como é que a gente faz pra ganhar todas. É, o problema é a gente ter smoke pra todas, né? Tipo, às vezes eles não vão liberar smoke. É, acho que sim.